uma boa tarde a todos, invocando então a proteção divina, declaro abertos os trabalhos desta segunda Câmara Criminal do Tribunal de Justiça do Estado de Mato Grosso. Inicialmente eu submeto a apreciação dos eminentes pares, a ata da última sessão. Não havendo manifestação, dou-a por aprovada. Então, inicialmente, nós vamos dar sequência ao julgamento do habeas corpus 143.911/2016 da comarca da capital, em que é impetrante o Dr. Saulo Rondon Gaiva e o paciente Arnaldo Alves de Souza Neto, até mesmo porque parece-me que é o desembargador Orlando. Tem somente este processo. Tem um outro que o desembargador Bom, então, na sessão passada, o douto relator, desembargador Alberto, proferiu seu voto denegando a ordem enquanto primeiro vogal concedeu a ordem mediante condições e fiança. Não sei se o desembargador Orlando teve acesso aos autos e se está apto para proferir seu voto. Senhor presidente, não precisa anotar nada, não. Na segunda-feira foi comunicado pelo departamento de que participaria desta sessão numa questão envolvendo um empate em HC e recebi os autos apenas ontem em meu gabinete. Entretanto, desde ontem, junto com a minha assessoria, me debrucei sobre essa questão envolvendo o HC 143.916, impetrado em favor do paciente Arnaldo Alves de Souza Neto. E, apesar da exiguidade do tempo, eu consegui ler todo o processo, especialmente as suas principais peças, e cheguei à conclusão, à mesma conclusão de Vossa Excelência. Eu elaborei um voto de maneira rápida, né? Na parte da manhã, hoje, ainda assim, saiu com 17 laudas. E eu gostaria de poupá-los da leitura, porque ele vai na linha trazida por Vossa Excelência. Li com muita atenção os autos. Não vi, com todo respeito a posicionamentos contrários, não vi necessidade de se manter a cautelar a prisão preventiva do paciente. Os argumentos, ao meu sentir, são genéricos. Não há aquilo que eu chamo de contemporaneidade funcional. Os fatos se passaram na gestão passada. A participação do paciente foi apenas para fazer um remanejamento orçamentário. O paciente não participou, não há qualquer indício de que ele tenha proferido ameaças a quaisquer das testemunhas ou colaboradores. Enfim, particularmente, senhor presidente, eu analisei a decisão proferida pela insigne magistrada e não vi razões para manter essa decisão. De modo que
pedindo, eu acho que é desnecessário fazer a leitura do meu voto diante do brilhantismo do voto de Vossa Excelência, que eu estou nessa mesma linha intelectiva. Eu estou também concedendo, em parte, a ordem impetrada em favor de Arnaldo Alves de Souza Neto para substituir a prisão preventiva pelas medidas cautelares dos modos estabelecidos por Vossa Excelência. Mas, entretanto, senhor presidente, eu estou fazendo uma sugestão a Vossa Excelência, porque percebi que no seu voto, Vossa Excelência, de certa forma, estabeleceu que se deva, primeiramente, fazer a atualização e a atualização do valor teoricamente recebido pelo paciente, no importe de R$ 607 mil, e para depois fazer o arbitramento da fiança, né? Fazer formalização da fiança. A sugestão que faço, senhor presidente, porque nós sabemos que essas situações de mandar para a contadoria do juízo muitas vezes envolve dias e dias e dias. E, pelo que vi, o paciente já se encontra segregado desde o mês de setembro, se não me falha a memória, ou agosto, e o HC, no final do ano, acabou sendo adiado. Eu, para evitar mais delongas, estou fazendo a sugestão para que a própria parte faça essa atualização, preste a fiança, formalize a fiança, e se o juízo constatar que ela é insuficiente, que intime o paciente para complementá-la, para que não se tenha mais delongas. Essa é a sugestão que faço a Vossa Excelência. Se Vossa Excelência acatar, é o único adendo que eu faço ao voto de Vossa Excelência. Eu não vejo nenhum problema, né, de acolher essa sugestão. Eu estou acompanhando o voto de Vossa Excelência e concedendo em parte a ordem. Perfeito. Então, anuncio o resultado do julgamento. Pela ordem, desembargador, se me permite, o meu cliente se encontra em situação exatamente idêntica à do caso do senhor Arnaldo, que está sendo julgado hoje aqui. O que é quanto com as tão belas palavras tratadas pelo desembargador, não também do PIB, a defesa sobe aqui para que Vossa Excelência, que esta Câmara, analise a possibilidade, até peço perdão pela intervenção, analise a possibilidade de extensão da ordem para todos os investigados, não só para o meu cliente, porque todos estão em situação e pelos mesmos fundamentos detidos há vários meses. Então, e outra questão é a delação, já foram todos homologados, então não existe mais fundamento para nenhum deles permanecer em preso. Então, peço a Vossa Excelência que estenda a ordem, hora concedida, para todos os investigados. Essa questão, entendo que, por hora, não há como acolhê-lo, porque nós não temos elementos, né, para a análise dessa eventual extensão desse benefício. Além do mais, é um processo que já estava em julgamento já, né? Então, acho que Vossa Excelência poderá, através dos meios próprios, requerer essa extensão desse benefício, se for assim entender, né, em ação própria, né? Aí nós vamos analisar. Eu colho, então, nesse sentido, né, desembargador Lando? Exatamente, só estou aqui pensando, porque ontem, inclusive, eu recebi a visita de vários advogados que foram me entregar memoriais, inclusive do Dr. Valber aqui presente, que, inclusive, na ocasião, ele me adiantou que, se eventualmente a Câmara viesse a conceder a ordem ao paciente Arnaldo, poderia haver um pedido de extensão a outros correus. Inclusive,
o doutor advogado que esteve no meu gabinete me informou que até falaria com Vossa Excelência sobre essa possibilidade, e isso já me despertou uma certa atenção quanto a qual a solução a ser empreendida diante dessa questão que se anunciou que se levantaria ou por escrito ou pela própria tribuna. Né? Pelo menos foi isso que o doutor Valber me adiantou quando me visitou no gabinete, levando memoriais deste caso do paciente Arnaldo. Eu estava meditando ontem à noite sobre essa questão e eu verifiquei que, nas pesquisas que realizei sobre o assunto, que a doutrina, de uma forma unânime, ela se posiciona no sentido de que o artigo 580 do CPC, do CPP tem aplicabilidade nos casos em que, havendo absoluta identidade de situação fática processual entre os correus, deva se estender aos demais os efeitos da decisão in melius concedida a outros em recursos ou ação impugnativas que não interpuseram. Então, o que anima a ratio essendi do artigo 580 do Código de Processo Penal é a extensão dos efeitos da decisão que beneficia em recurso ou em ações impugnativas algum dos réus que não tenham interposto recurso. Então, a doutrina que visitei de Paulo Rangel, Renato Brasileiro Lima, Renato Marcão, dentre outros, eles enfatizam que a aplicabilidade do artigo 580 tem sua situação condicionada à não interposição de recurso ou ações impugnativas em favor do réu a quem se pretende a extensão dos benefícios. E, na ocasião, inclusive, o doutor Valber, ontem, conversando comigo, ele me adiantou que, pelo menos, o paciente Silval Barbosa, ele teria impetrado um HC numa das operações, não me recordo se era Sodoma 3 ou Sodoma 4, porque, neste caso, nós estamos tratando da Sodoma 4, e... Então, eu fiquei a imaginar, em sendo levantada essa questão aqui em plenário, como de fato foi, né, qual a situação a ser dada a este caso. Então, eu penso que, naquela situação em que houve impetração de HC em favor de um dos pacientes e que foi denegada a ordem por esta Câmara, não é possível a extensão dos efeitos em virtude da existência de uma coisa julgada formal, proferida por esta mesma Câmara, apesar de uma composição plenária diferente. Entretanto, se não houve manifestação em recurso ou ação impugnativa, como é o caso do HC e do mandado de segurança, em favor de qualquer dos réus, cabe a esta Câmara, sim, analisar a possibilidade de se estender os efeitos dos recursos concedidos ao senhor Arnaldo aos demais réus. Mas, para isso, evidentemente, que é necessário a existência de documentos que revelem, que mostrem a possibilidade de cotejamento entre as situações. Não sei se esta se os autos têm 4 volumes, mas não sei, parece-me que não estão juntados todos os documentos do processo neste HC. Então, eu quero apenas lembrar que nós, e eu já julguei isso também nas câmaras isoladas, mas recentemente nós julgamos uma situação na turma de câmaras criminais reunidas, da qual eu fui relator, onde houve um pedido de extensão de efeitos a um dos correus na ação de revisão criminal. E como é que nós desatamos essa questão? Eu recebi os embargos de declaração, com base em doutrina, inclusive, de Renato Brasileiro Lima, que nessas situações é possível a parte pedir a extensão dos efeitos através de embargos de declaração. E foi o que fez a turma de câmaras criminais de reunidas, da qual eu fui o relator, me recordo,
da situação, onde em embargos de declaração se concedeu o efeito extensivo a um dos réus. Então, me parece, senhor presidente, que a questão pode ser desatada dessa maneira. Eu não vejo necessidade de a parte ingressar com um novo HC. Eu penso que demonstrada a identidade de situações, mas para isso nós precisamos verificar se tratam realmente de situações fáticas processuais nas mesmíssimas condições do paciente beneficiado agora neste HC. Mas para isso nós precisamos ter todos os elementos do processo para que nós possamos fazer esse cotejamento da identidade de situação onde se pretende o alongamento do HC concedido ao paciente Arnaldo, aos demais aqui, como requerido pelo Dr. Vitor da tribuna. É assim que eu faço o encaminhamento, senhor presidente. Desembargador, só outra questão. Eu me comprometo a levar a Vossa Excelência todos os documentos hábeis para que haja essa possível extensão da obra. Faça esse compromisso. Bem, de qualquer forma, o relator do caso aqui é o desembargador Alberto. E ele, então, é que deverá fazer a primeira análise, né, desse pedido que está sendo feito pela tribuna, né, pela defesa. Portanto... Me permite só uma colocação, desembargador Pedro, mas me parece que, tendo ficado vencido o relator, o redator do acordo e o relator passaria a Vossa Excelência. Aliás, nesse aspecto, lembro que, por faz ou por nefas, o nosso regimento interno prevê que, para mim, equivocadamente, mas está no regimento interno, prevê que, se no julgamento do recurso o relator acaba ficando vencido, a relatoria dos recursos passa ao revisor, ou ao primeiro voto vencedor. Eu me recordo que eu tive uma situação dessa com o desembargador Marcos na Câmara e o desembargador Marcos acabou ficando vencido numa situação, de repente eu comecei a receber os processos da operação, era uma operação de Varja Grande, operação, não me recordo o nome da operação, eu acabei começando a receber os processos dele, eu até questionei, eu falei, mas gente, eu não sou o relator originário. Aí realmente eu fui examinar o regimento interno, existe essa previsão de que o relator se tornando vencido, os demais processos passam à relatoria do primeiro voto vencedor. Então, eu só estou fazendo essa colocação em razão de que Vossa Excelência, sendo o voto vencedor neste caso, passará a ser o relator, pelo menos deste HC, Vossa Excelência passará a ser o relator, que certamente Vossa Excelência que deverá apreciar esse pedido de extensão que se anuncia fazer. Assim sendo, para que eu não tenha segurança de analisar essa questão neste momento, eu vou analisar isso no nosso regimento interno. Portanto, se Vossa Excelência assim entender, poderá requerer nos autos, né? E vindo a minha conclusão, eu vou analisar essa questão, então, tá certo? Então, vai ficar suspenso, né, a questão do julgamento, mesmo porque eu não posso concluir neste momento, em decorrência dessa eventual possibilidade de extensão do benefício. Suspenso em relação ao pedido de extensão, né, em relação ao Arnaldo. Mas vai ficar suspenso a finalização do julgamento, mas com a imediata expedição, então, do alvará condicionado à prestação de fiança. Fiança no valor do... Nesse sentido. O valor do dano que foi fixado. Exato. Então, a secretaria vai oficiar
o juízo, então, de primeiro grau, tá certo? Para que tome essas providências de fazer a fiança, né? No caso, vai ter que fazer o cálculo ainda, por Vossa Excelência, e... Não está ficando para a defesa apresentar o cálculo, apresentar isso, a garantia? Exatamente, é nesse sentido. Tá. Exatamente. Vossa Excelência apresenta o cálculo e presta a fiança que entende... De acordo com a atualização do exatamente, carro, exatamente. Lá para o juiz de primeiro grau, para que ela possa expedir o alvará de soltura lá, tá certo? Após a prestação dessa fiança. Tá. Sai a determinação daqui para o juiz de primeiro grau e a fiança atualizada é prestada perante o juiz de primeiro grau, é isso? Isso, exato. Tá certo? Sim, desmandou lá. Exatamente, é assim que eu penso também. Perfeito. E a finalização do julgamento fica suspenso por enquanto, né? Até a análise dessa questão suscitada aqui em plenário. Como essa questão vai ser suscitada mediante petição, não poderia proclamar o resultado, encerra, e aí os correus se entenderem e pedir a extensão, pedem por escrito. Seria o caso de eles entrarem com embargos de declaração, senhor presidente, talvez? Porque não sei. Porque aí já proclama o encerramento do julgamento. Porque se houver extensão, eu não posso concluir o julgamento. Né? Como que eu vou proclamar o resultado e depois retificar, dizendo que com extensão ou não do benefício eventualmente requerido aqui pela defesa de outros... É porque eles podem fazer pela via dos embargos de declaração, para a gente não correr o risco de manter aberto um julgamento que... Né, a gente já teve vários intercorrentes. Isso não prejudica em nada. Não vai ter prejuízo nenhum ao cliente de Vossa Excelência, doutor Saulo, porque ele já está determinando a realização da fiança imediata. Então, pode ser, no que diz respeito ao pedido de extensão, que, né, acho que está encerrado esse capítulo. Sim. Que é porque eu digo que exatamente. Se faz coisa julgada formal em relação ao capítulo envolvendo o paciente Arnaldo. Perfeito. Em relação ao pedido de extensão, aguarda-se. Sim. Combinado. Obrigado, só uma coisa, senhor presidente, não precisa anotar nada, não. Na próxima sessão, Vossa Excelência está falando em adiar. Na quarta-feira que vem, eu não estarei presente, porque eu estarei em férias compensatórias, mas estarei na outra quarta-feira, eu estarei presente. Então, no caso, de qualquer forma, aí, nesse caso, acho que Vossa Excelência está vinculado nesse processo, depois desse pedido. Se Vossa Excelência for adiar, eu continuo, eu vou continuar vinculado. Exato. Eu acho que se houver adiamento. Eu não posso declarar encerrado e depois reabrir esse mesmo processo para dar o resultado, dizendo se houve ou não extensão de. Eu acho que isso é tecnicamente inviável. Né? Se eu declarar encerrado o julgamento, acabou. Acho que se deixar consignado na papeleta aqui, no capítulo em relação à liberdade. Tem mesmo. Tem. Sim. Que eu até estava vendo, não precisa anotar nada não, eu estava vendo a jurisprudência do STJ, quando concede a extensão, eles fazem por simples petição. Um pedido de petição endereçado e eles analisam. Mas o Renato Brasileiro Lima defende que há a possibilidade de ser feito, inclusive, através de embargos de declaração. Sim. A extensão dos efeitos. Para a gente fazer isso.
prudência, a prudência, né? Manda no primeiro, eu vou mandar imediatamente o ofício lá para a Secretaria da juiz de primeiro grau, dentro do resultado para fazer essa viagem também da fiança, né? Conforme o juizado aqui. Perfeito. Vou corrigir aqui no meu voto aqui, a questão da apresentação que vai ser feita pelo próprio advogado, e vai apresentar a fiança, o juiz então toma o termo. Confiança, está sendo apresentado, se houver defeito do consumidor, obviamente ela vai exigir uma complementação. Claro, claro. Mas se não houver necessidade de complementação, se tiver correto o cálculo, né? Então automaticamente ela pede um vará e resolveu por dentro. Certo? Certo. Aí nesse interior, a defesa do direito do advogado vai ingressar esse pedido de suspensão e vai analisar, né? Senhor presidente, já que o advogado anunciou aqui da tribuna que vai peticionar nesse sentido, não seria o caso de se concluir o julgamento e, se for o caso, apresentada a petição de pedido de extensão, se trazer novamente a plenário? O mesmo processo com a mesma composição. Uma questão de ordem. No, com a mesma composição. Perfeito. Então, eu anuncio o resultado. Né? Pela ordem, senhor Barreto, se me permite mais uma vez essa interrupção, só uma questão extremamente importante. Como o doutor Orlando ele disse, o STF tem entendido que, por meio de simples petição endereçada ao relator, pode haver extensão. A minha preocupação em particular em relação ao meu cliente e em relação a todos os demais é que, se houver a necessidade de se trazer em plenário para que haja um julgamento colegiado, eles vão ficar na prisão pelo menos mais 2 semanas. É isso que eu estou falando. Essa que é a grande preocupação nossa. Então, já que o relator já foi o presidente para ser Vossa Excelência, eu queria saber a possibilidade de atravessar uma simples petição para Vossa Excelência e que fosse decidida dessa forma, porque serão mais 2 semanas no cárcere. Não seria, talvez, melhor para a defesa, sem gravar, mas talvez melhor para a defesa retirar o pedido de extensão, analisarem com calma e aí entrar com uma petição, ou entrar com embargos, ou entrar com uma pedindo liminar, e vocês vão poder analisar qual será realmente o que vai melhor atender seus clientes, porque às vezes pode até haver uma prejudicialidade em processo de faça a vinculação e também pode haver uma demora excessiva se continuarem um desentendimento nesse sentido. Podendo, às vezes, até o relator depois analisar se esse não é o caso de um novo pedido, ele definir linearmente e depois submeter a uma composição, os nomes da reunião para análise. Esse pedido de extensão que faço não é só para o cliente, é para todos. Eu peço para todos. De repente pode o relator, até com base nesse julgamento, se o caso entender, tem que definir liminarmente o pedido. E depois sim, daqui 2 semanas, com a mesma composição. Mas aí teria que ser retirado o pedido de extensão. Peço neste momento para que vocês possam, entre 24 horas, né, já como seria melhor para a nossa assinatura. Obrigado. Obrigado. Pela hora, se Vossa Excelência me permitir, talvez levei um memorial, talvez até provoquei essa discussão toda. Estou acompanhando aqui questão, me parece que se Vossa Excelência, com o devido respeito, Vossa Excelência proclamar o resultado do julgamento, como disse o desembargador Orlando, todos os julgamentos relacionados a esse caso, inclusive pedido de extensões, ficariam vinculados
a Vossa Excelência que passaria a ser em tese o relator. A defesa, de modo que as defesas de todos os réus que estão presos nas mesmas circunstâncias, que Vossa Excelência não tem como analisarem agora especificamente, Vossa Excelência poderia analisar na condição de relator, seja relator do caso porque ficou vinculado, seja na condição de relator substituto, um pedido de extensão feito por cada um dos respectivos colegas. Vossa Excelência poderia analisar monocraticamente e trazer como está vinculado a esse caso, não sei se possível, depois a decisão de Vossa Excelência, em caso de concessão, para que o plenário analise. Como o doutor Orlando disse, teria mais uma próxima sessão na semana que vem, ou na outra. Talvez isso não encerraria o julgamento, vincularia Vossa Excelência. Vossa Excelência poderia analisar monocraticamente e também submeter a sua decisão ao crivo deste mesmo órgão colegiado que estaria vinculado ao julgamento. Os embargos de declaração, me parece que até publicar, em caso de uma eventual concessão, prejudicaria os pacientes, no sentido de alguns já estão presos há um ano e quatro meses, seriam mais 15 dias esperando. E eventual retardamento também da sessão de trazer para daqui 15 dias, também os mesmos 15 dias possibilitaria. Se Vossa Excelência entender por negar monocraticamente o pedido de extensão e trazer para este mesmo órgão colegiado, com a mesma, que estaria vinculado ao mesmo órgão, trazer depois de 15 dias, não haveria qualquer prejuízo. Também, se Vossa Excelência conceder, não haveria qualquer prejuízo o pedido de extensão, tendo em vista que a decisão de Vossa Excelência poderia ser referendada pelo órgão colegiado. Então, faria essa singela sugestão. Senhor presidente, eu poderia manifestar a respeito dessa sugestão do Dr. Valber Mello. Me parece, senhor presidente, me parece, à primeira vista, que a relatoria do HC só será transferida a Vossa Excelência com a conclusão do julgamento, porque com a conclusão do julgamento é que Vossa Excelência passará a ser o redator da ementa. Então, me parece que, se não concluído o julgamento, o pedido de extensão dos efeitos haverá de ser feito num pedido liminar, né, haverá de ser feito ao então relator, porque o julgamento não está concluído. Então, me parece, assim, pelo menos à primeira vista, que se não encerrar o julgamento, a relatoria, e não publicado o acordo com a ementa elaborada por Vossa Excelência, a relatoria permanece em mãos do desembargador Alberto. Daí a necessidade, né, se o pedido vai, se a defesa pretende endereçar ao pedido em caráter liminar, ela, se não encerrado o julgamento, ela vai ser endereçado o pedido liminar, ela vai ser endereçado ao desembargador Alberto, que continua na relatoria do caso enquanto não concluído o julgamento. Assim me parece. Desembargador, desta forma, eu retiro o pedido de extensão e peço que o julgamento seja concluído. Porque fazemos por isso. E fazemos por isso. A maioria considera mais ou menos. A ordem do entendimento. Quais que ficaram as medidas cautelares, desembargador, no final? Só a fiança ou existem outras? Permanece aqui. Só os incisos. Na emenda fiança, fica ainda estabelecido as medidas cautelares, que é o comparecimento de todos os atos e processos, qual foi intimado, né? Manter seu endereço autorizado nos autos, comunicando o juiz acerca de eventual mudança, proibição de se ausentar da cidade em que reside, Brasília, né, que Brasília. Deixei até, entre parênteses aqui, Brasília, Distrito Federal, sem prévia comunicação ao juiz de origem, proibição de manter contato ou de se comunicar com os demais réus,
ou testemunhas do processo, inclusive por telefone, aplicativo de mensagem instantânea ou assemelhado. É só uma indagação, não precisa também anotar nada não, mas o paciente também tem também residência em Cuiabá? Não. Ou só em Brasília? Só em Brasília. Só em Brasília, né? Então justifica ser mantido somente em Brasília, que eu ia sugerir, se ele tem residência em Cuiabá e Brasília, que pudesse transitar parece por essas duas cidades. Tem residência em Brasília, né? Residência em Brasília. Perfeito. Obrigado, silêncio. Presidente, tem mais algum julgamento que eu participo? Não, eu pediria licença se não... Nós agradecemos a participação do senhor. Muito obrigado. Em continuidade, então, anuncio o julgamento da apelação 103.732/2016 da Comarca de São José dos Quatro Marcos, apelante Isaquiel Ferreira de Souza e Alexandre Martins Lima, apelado Ministério Público, de minha relatoria. Esse aqui é que não entrou na forma? 23 da geral, né? Ficou sentido distrito? Não, 23 da parte. Hã? Tá doida, pode geral, tá aqui, ó. Tá. É 2 da ponta geral. A Igreja Câmara trata-se de recurso de apelação interposto por Isaquiel Ferreira de Souza e Alexandre Martins Lima contra sentença por fim prejuízo da vara única da comarca de São José dos Quatro Marcos, nos autos da ação penal número tal, código tal, que os condenou respectivamente às penas privativas de liberdade de 38 anos e um mês de reclusão, e 450 dias multa e 47 anos e um mês de reclusão, 540 dias multa, assim cumpridos em regime inicial fechado, em razão da prática de diversos crimes de roubos majorados, de furto qualificado e associação para tais fins ilícitos, e ainda quanto ao réu Alexandre, de posse ilegal de arma de fogo de uso permitido e de uso restrito. A defesa do réu Isaquiel pleiteia em suas razões recursais a absolvição por ausência de prova acerca da autoria dos delitos referentes aos fatos 1, 2, 4, 5 e 9. Pugna ainda pela readequação da reprimenda e pela aplicação da continuidade delitiva em relação a todos os delitos. Por sua vez, a defesa do réu Alexandre Martins requer a absolvição por insuficiência de provas de autoria delitiva consubstanciada no princípio do indulto pro réu. As contrarrazões de recurso foram juntadas, nas quais o Ministério Público refuta todos os argumentos defensivos e pugna pelo desprovimento dos apelos, mantendo inalterada a sentença recorrida. Instado a se manifestar, adulto procurador de justiça opina pelo desprovimento dos recursos e pela manutenção da decisão julgada nos termos em que proferida. É o relatório. Então, acordo, parecer do Ministério Público. Mantido. Mantido. Com a palavra, então, do defensor, pelo prazo regimental de 15 minutos para sustentação oral. Boa tarde. Primeiramente, gostaria de cumprimentar o presidente, ora relator do presente caso, desembargador Pedro Sakamoto. Cumprimentar também o desembargador, revisor, desembargador Rondon Bacil Dover Filho, bem como o nobre juiz convocado, o doutor Mário Pono. Boa tarde. Gostaria também de cumprimentar a excelentíssima representante do Ministério Público Estadual, bem como os colegas presentes, ao quem cumprimento em nome do meu sócio, Dr. Vitor Thiago, aqui presente na tribuna. Bem como, cumprimento também os ilustres, e que sem eles não estaríamos aqui, os servidores da Justiça. Bem, excelências, como bem asseverou
o Touto, relator, trata-se de uma apelação em que o senhor Ezaquiel Ferreira de Souza figura como apelante, tendo em vista que quando, na época, em 2012, fora denunciado, juntamente com mais 10 pessoas, pela prática, em tese, de vários crimes de roubos existentes que ocorreram na região de Mirassol do Oeste e São José dos Quatro Marcos, bem como um furto qualificado ocorrido na cidade de Rio Branco, cidade essa que friso de residência do senhor Ezaquiel Ferreira de Souza até a presente data. Inicialmente, gostaria de dizer que, desde o nascimento deste processo, quando da denúncia do Ministério Público, o senhor Ezaquiel sempre foi vinculado a esses autos por um trecho de uma escuta telefônica realizada àquela época, onde este, sim, e confessou diante de seu interrogatório, ele indicou o local onde poderia ser realizado um furto na cidade de Rio Branco. Indicou a um dos demais correus, o qual também residiu por certo tempo na comarca de Rio Branco e os conheciam. Passado isso, o Ministério Público, quando essa denúncia, citou, aspas, ademais, as escutas telefônicas integrantes da quadrilha confirmam que esta foi a responsável pela prática do delito da residência da vítima Marilza. Vítima Marilza esta, residente em Rio Branco, a qual é objeto do furto. Chegando, inclusive, a desdenhar das réis furtivas subtraídas conforme folha 62 do apenso contendo os relatórios das interceptações telefônicas. Nota-se que, desde o nascimento deste processo, o senhor Ezaquiel Ferreira de Souza encontra-se vinculado tão somente tendo em vista essa escuta referente ao crime de furto da comarca de Rio Branco. Ultrapassada a fase instrutória, já com a sentença de primeiro grau, o magistrado da folha 1578 fundamentou a condenação do senhor Ezaquiel Ferreira de Souza nos seguintes termos. Peço vênia para ler o trecho curto. Aspas. No que tange a este acusado, todas as provas produzidas fornecem a certeza necessária para que se considere o réu como integrante do grupo criminoso. Eis que restam devidamente comprovados nos autos da ação penal que o papel desempenhado pelo mesmo na associação criminosa era o de passar as informações sobre as vítimas, sendo, inclusive, interceptada uma ligação onde o mesmo passa as coordenadas de uma possível vítima, o qual posteriormente teve sua residência furtada, fato 3 da denúncia, em que pese o denunciado tenha negado envolvimento com o bando, não vislumbro sustentação para as provas colhidas nos autos, em especial a interceptação telefônica apenas ao feito, e o depoimento da testemunha policial Edson Pereira da Silva, a qual foi uníssona em seu depoimento no sentido de indicar o réu Ezaquiel como sendo responsável em apontar os alvos da quadrilha criminosa e negociar os produtos oriundos do crime. Fecha aspas. Nobres julgadores, ínclitos desembargadores, nota-se mais uma vez que o senhor Ezaquiel, não somente na denúncia, mas também como na sentença de primeiro grau, é mais uma vez intitulado como mentor de todos esses crimes, tão somente por ter indicado uma residência na cidade onde ele morava. O senhor Ezaquiel até hoje mora em Rio Branco. Como ele poderia ter toda essa geografia de um universo de 8, 9 roubos realizados na região toda? Fato este que de nenhuma forma restou comprovado pela acusação. O magistrado também utiliza-se do depoimento do policial Edson Pereira da Silva para fundamentar a condenação do réu Ezaquiel Pereira. No entanto, este mesmo policial confeccionou o relatório referente às escutas telefônicas, código 51658 em apenso, folha 8490, em que, em todo o seu relatório, todas as escutas referentes ao senhor Ezaquiel consta tão somente o crime de furto. Apesar disso, o senhor Ezaquiel Ferreira recebeu uma pena
tão alta quanto os demais executores dos crimes, ou seja, 38 anos e um mês de reclusão. Destaco ainda que com o senhor Ezaquiel Ferreira de Souza não foi apreendido nenhum produto furtivo, seja ele na qualidade de executor do crime, seja ele na qualidade de receptador, conforme dito no julgado. O senhor Ezaquiel também, como disse desde o início, reside na cidade de Rio Branco e lá permanece residindo, cidade essa localizada a mais de 100 quilômetros dos outros locais dos crimes. Os demais correus foram presos em uma propriedade rural localizada entre São José dos Quatro Marcos e Araputanga. Localidade essa diversa da residente do réu Ezaquiel Ferreira. Bem como, nesta localidade, não há nenhuma prova de que aquele sítio sequer pertenceu a ele algum dia. Então, como poderia ser ele o mentor deste crime, sendo que ele não dava nenhuma certa guarida a esses outros crimes? Assim, em que pese a apelação formulada por um outro nobre colega, digo que ao senhor Ezaquiel Ferreira de Souza, relativamente aos demais crimes constantes na sentença condenatória, ao mesmo deve ser aplicado o princípio do indúbio pro réu, vez que não restam comprovadamente provas nos autos que impedem essa condenação. Por fim, gostaria de dizer que o senhor Ezaquiel Ferreira de Souza foi preso logo após a sua condenação em primeiro grau dentro do fórum local da comarca São José dos Quatro Marcos, na data do cumprimento de suas cautelares. Após, perante essa Câmara, teve sua prisão revogada e continua ainda cumprindo todas as suas cautelares determinadas por esta Câmara. Somente, excelência, muito obrigado. Uma boa tarde, que Deus continue nos abençoando. Igreja Câmara, consoante relatado, trata-se de recurso de apelação interposto contra sentença que condenou Ezaquiel Ferreira de Souza, também conhecido por Zaqueu, e Alexandre Martins Lima, também conhecido por Ariga, e demais correus pela prática de vários crimes patrimoniais de associação criminosa e contra este último recorrente, que é o Alexandre, de posse ilegal de arma de fogo de uso permitido e restrito. São 9 fatos delitivos descritos na denúncia. Em suma, a exordia acusatória apostada, as folhas relata a ocorrência dos referidos delitos, dos quais os apelantes Ezaquiel e Alexandre Martins, juntamente com outros 4 correus, Alexandre Moreira da Silva, José Luiz Brum, Adão Cristina da Silva Rodrigues e Weberton Rogério de Laete e demais acusados, foram denunciados como incursos na sanção do artigo 157, parágrafo 2º, inciso 1 e 2, em relação ao primeiro fato. Também, no segundo fato, é um crime de roubo circunstanciado por concurso de pessoas e emprego de arma de fogo por 6 vezes em concurso formal. Fato 3, furto qualificado, pelo parágrafo 4º, inciso 4 do Código Penal. Quarto fato, também um crime de roubo circunstanciado por emprego de arma de fogo e concurso de pessoas. Fato 5, identicamente outro crime de roubo. Fato 6, artigo 348 do Código Penal. Fato 7, artigo 12 da Lei 10.826 de 2003. Fato 8, artigo 16, parágrafo único, inciso 4 da Lei 10.826 em concurso formal, com o 7º fato. E, finalmente, o fato 9, artigo 288, parágrafo único do Código Penal em concurso material, com os demais delitos, que é o crime de formação de quadrilha. Após a regular instrução, sobreveio a sentença da qual transcrevo a parte dispositiva em verbis, aspas, ante exposto e tudo mais dos autos constos, julgo parcialmente procedente a denúncia para condenar os réus Alexandre Martins Lima, Alexandre Moreira da Silva
Ezaquiel Ferreira de Souza e José Luiz Brum, todos qualificados, suspensos artigo 157, parágrafo 2º, inciso 1 e 2 do Código Penal, primeiro fato. Artigo 157, parágrafo 2º, inciso 1 e 2, por 6 meses em concurso formal, segundo fato. 155, parágrafo 4º, inciso 4 do Código Penal, terceiro fato. 157, parágrafo 2º, inciso 1 e 2, quarto fato. Artigo 157, parágrafo 2º, inciso 1 e 2, por 2 vezes em concurso formal e continuidade eletiva, com o quarto fato, que se refere ao quinto. E artigo 288, parágrafo único, em concurso material com todos os demais delitos, é Alexandre Martins Lima e Alexandre Moreira da Silva, na disposição do artigo 12 da Lei 10.826 de 2003, referente ao sétimo fato, e artigo 16, parágrafo único, inciso 4 do mesmo diploma legal, em concurso formal, com o artigo com o sétimo fato. E, no mais, absolvo o réu Adão Cristino da Silva Rodrigues, igualmente qualificado nos autos, das imputações da qual se sujeitou esse feito. Eu faço com fogo no artigo 386, inciso 7 do Código de Processo Penal. Por fim, com fundamento do artigo 107.1 do Código Penal, declaro extinta a punibilidade de Weberson Rogério de Laete, também qualificado no presente auto, e, em consequência, determino o arquivamento dos autos em relação a este. Fecha aspas. Prossigo. Diante disso, o recorrente Ezaquiel foi aplicada a sanção total de 38 anos e 1 mês de reclusão a ser cumprida em regime fechado, pagamento de 450 dias multa. Já o apelante Alexandre foi imposto pena total de 47 anos e 1 mês de reclusão em regime fechado, pagamento de 540 dias multa. Tendo em vista a identidade de pedidos no tocante à absolvição dos recorrentes, passo a análise conjunta dos recursos interpostos da absolvição por insuficiência de provas. Ao contrário do que sustenta as defesas em suas razões recursais, verifica-se que o conjunto de fato probatório carregado dos autos mostrou-se suficiente para embasar o decreto condenatório. A maternidade delitiva é incontestável, na medida em que cabalmente comprovado nos autos. Por outro lado, insurge-se a defesa sobre a autoria dos delitos, argumentando que inexiste provas suficientes que atestem a participação e ou envolvimento dos recorrentes nos crimes em exame, especialmente em razão das negativas por parte dos apelantes. Contudo, tais alegações ficaram isoladas nos demais elementos de prova juntados ao caderno processual durante a persecução penal, de modo que não merecem amparo às pretensões defensivas. Em fez dos autos que os recorrentes integravam uma organização criminosa e no ano de 2012, praticaram diversos delitos patrimoniais na cidade de São José dos Quatro Marcos, Araputanga e Rio Branco, dos quais apurou-se no presente feito 8 fatos criminosos. Consta do caderno processual que o apelante Alexandre e outros acusados tinham fugido do presídio de Ferrugem, localizado na cidade de Sinop, e foram para mencionar a região com fim de praticarem crimes. Diante disso, uniram seus intentos criminosos com outros sujeitos, entre eles o recorrente Ezaquiel, e deram início às ações delitivas. Em decorrência disso, foi realizada uma minuciosa investigação desencadeada pela Operação Mordaça, da qual se averigou quem eram os agentes envolvidos, criminosos envolvidos nas atividades ilícitas, além dos veículos que estavam sendo usados por ele. Por conseguinte, foi possível constatar o papel desenvolvido por cada um dos réus na prática delitiva. Dessurge-se que foi feita busca e apreensão na residência que alguns suspeitos estavam alugando. Oportunidade que os policiais lograram êxito em apreender vários objetos provenientes de crime, além de efetuar a prisão em flagrante de 4 acusados, dentre eles o apelante Alexandre. Além disso, foram realizadas interceptações telefônicas, nas quais constatou-se ainda mais o envolvimento entre eles com intuito criminoso. Apurou-se que o recorrente Alexandre e os acusados Vanilto e Alexandro eram os principais executores diretos do crime. Contudo, todos os acusados, inclusive o apelante Ezaquiel, planejavam e organizavam as ações delitivas juntos, cada um executando uma tarefa diferente, colaborando assim para o sucesso da empreitada criminosa, além de partilhar os produtos obtidos com os crimes. Outro sim, foi constatado claramente, especialmente por meio das interceptações telefônicas, que o recorrente Ezaquiel era responsável por indicar quais seriam as vítimas para seus comparsas, bem como negociava os produtos dos crimes,
recebendo parte deles e dando outras destinações, por vezes em troca de drogas. O investigador de polícia Edson Pereira da Silva estava à frente das investigações e foi um dos responsáveis pela prisão em flagrante referida acima, na qual o apelante Alexandre foi preso por ocasião do cumprimento do mandado de busca e apreensão na residência onde se encontravam alguns refugiados. No mesmo dia da prisão, relatou que tal diligência resultou na apreensão de diversos produtos provenientes de crime, motocicletas, notebooks, aparelhos celulares, joias, dentre outros, além de armas de fogo de uso permitido e restrito, referente aos fatos 7 e 8, conforme se verifica do depoimento acostado às folhas 35 e 36. Nesse mesmo sentido, foram as declarações dos investigadores Everaldo dos Reis de Almeida, folhas 37 e 39, e Ademir Rodrigues, folhas 40 e 41. Perante a autoridade judicial, o policial Valmir Vieira Castrilão também relatou sobre o deslinde das investigações, aduzindo que, inclusive, auxiliou na realização da busca e apreensão mencionada, CD1 de folha 978. Também em juízo, o investigador Edson corroborou suas declarações feitas na fase inquisitiva, esclarecendo sobre o deslinde das investigações, asseverou que, de fato, se tratava de uma quadrilha que, após a realização das interceptações telefônicas, foi possível identificar os integrantes da associação criminosa. Ressalta que a aludida testemunha afirmou que foi constatado, em decorrência das investigações, de que quem indicava os locais para os comparsas executarem os crimes era o apelante Ezaquiel, aduzindo ainda que os demais envolvidos eram de fora da cidade de Sinop, de modo que era ele quem tinha conhecimento da região onde os delitos eram praticados. Isso consta no CD1 de folha 956. Por oportuno, destaca que se trata de crime de associação criminosa, logo, cada um dos envolvidos possui determinada atribuição, porém, todas elas são de suma importância para se obter o sucesso da ação delitiva. Desse modo, o fato do recuente Ezaquiel não ter executado os crimes, subtraindo os objetos, por si só, não exclui sua responsabilidade e tampouco a diminui, posto que, se o acusado concorreu de qualquer forma, de forma efetiva para a consumação do delito, sua conduta não pode ser considerada de menor importância. Com efeito, segundo a doutrina de jurisprudência pátria, a colaboração de menor importância a facultar o magistrado da redução da pena, ex-vide para o crime do artigo 29 do Código Penal, aspas, é aquela secundária, praticamente dispensável, e que, embora dentro da casualidade, não prestada, não impediria a realização do crime. STJ, HC 221-767, São Paulo. Sendo assim, não há falar em absolvição, uma vez que não restam dúvidas acerca da materialidade de autoria delitiva por parte dos recuentes, que em união de desígnios com os demais acusados, se organizaram, planejaram e executaram vários crimes patrimoniais naquela região, razão pela qual mantém o decreto condenatório. Dado o sumitê de pena, a defesa do réu Ezaquiel pleiteia a readequação da reprimenda, a fim de que seja fixado no mínimo legal que não incida as causas de aumento de pena referente aos delitos de roubo majorado e que seja aplicado o Instituto da Continuidade Delitiva em relação a todos os delitos no modo do artigo 71 do Código Penal. Primeiramente, incabível o pleito de não aplicação das causas de aumento de pena, de emprego de arma de fogo e concurso de pessoas ao apelante, uma vez que se trata de circunstâncias de caráter objetivo, que diz respeito aos fatos e não aos agentes. Logo, imperiosa a comunicabilidade com os demais acusados. A respeito disso, o artigo 29 caput do Código Penal preceitua que quem, de qualquer modo, concorre para o crime, incide nas penas a ele combinado na medida de sua culpabilidade. E o artigo 30 do mesmo diploma dispõe que não se comunicam as circunstâncias e as condições de caráter pessoal, salvo com os elementares do crime. Dessa forma, havendo concurso de pessoa no delito, sendo as circunstâncias objetivas, deve essa incidir sobre todos os agentes envolvidos na prática criminosa, que deram-se em conhecimento uniformemente, como de fato ocorreu no presente caso.
passa a aplicação da reprimenda referente ao primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto e nono fato. Denota-se que a fixação da pena base deve contar com a fundamentação concreta, idônea e individualizada nos moldes do artigo 59 do Código Penal e da norma contínua expressa no artigo 93.9 da Constituição Federal, não bastando para tanto se valer de meras referências a termos genéricos e inerentes ao próprio tipo penal, mas sim de elementos que dizem respeito aos fatos e ao réu. Após a análise de folhas 1604 versos 1614, nas quais foram dosados os reprimendos do apelante Isaquiel, verifica que o magistrado singular elevou a pena base em um ano nos crimes de roubo majorado e de associação criminosa e 6 meses no delito de furto qualificado. Contudo, as fundamentações utilizadas para negativar as circunstâncias judiciais são inidôneas, tornando incabível o afastamento da sanção no mínimo legal. Quanto aos antecedentes criminais, a súmula 444 do STJ veda a utilização de inquéritos e ações penais em andamento para fins de elevação da pena base. Além do mais, aduzir que o apenado, aspas, possui antecedentes maculados por si só não é motivo suficiente para a exasperação da sanção. Por sua vez, a conduta social e personalidade do agente somente pode ser aferidas e consequentemente sopesadas de forma desfavorável ao réu quando há nos autos dados técnicos, como estudos psicossociais, que permitam avaliar adequadamente o agente. Ademais, pessoas com conduta social voltada para a prática de crime e personalidade desvirtuada não servem para quantificar, no caso concreto, uma reprimenda maior, pois são elementos genéricos desprovidos de caráter objetivo. Também se encontram desprovidos de concretude nas fundamentações atinentes aos motivos do crime. Aspas, o réu agiu movido pela ganância de obter lucro fácil em prejuízo a terceiro. E as consequências do direito, aspas, não foram recuperados todos os bens pertencentes, na medida em que tais fatores são inerentes ao próprio tipo. Sendo assim, diante da inexistência de motivação apta a considerar as circunstâncias judiciais de forma desfavorável ao recorrente, fixa a sanção baseada no mínimo legal. Roubo majorado, 4 anos de inclusão, 10 dias multa. Furto qualificado, 2 anos de inclusão, 10 dias multa. E associação criminosa, em 1 ano de inclusão. Na segunda fase dosimétrica, tendo em vista a agravante da incidência, previsto no artigo 61 do Código Penal, eleva as reprimendas em 6 meses, totalizando o roubo majorado em 4 anos e 6 meses de inclusão e 12 dias multa, furto qualificado 2 anos e 6 meses de inclusão, 12 dias multa e associação criminosa de 1 ano e 6 meses de inclusão. Na terceira etapa, quanto aos crimes de roubo majorado, há incidência de 2 causas de aumento, emprego de arma e concurso de pessoas. Diante disso, o juiz constipulou o patamar de aumento de metade, desprovido, contudo, de qualquer fundamentação. Assim, com esteio no que preceitua o artigo 443 do STJ, o aumento da terceira fase da aplicação da pena do crime de roubo circunstanciado exige fundamentação concreta, não sendo suficiente para sua exasperação a mera indicação do número de majorantes. Portanto, fixa a fração de 1/3, fazendo a sanção provisória de roubo em 6 anos de reclusão e 16 dias multa. Quanto de associação criminosa, então ela passa para 2 anos e 3 meses de reclusão. E, por fim, desde a colônia preto defensivo, na aplicação da continuidade delitiva em relação a todos os direitos, uma vez que não ficaram preenchidos todos os requisitos da continuidade delitiva. O Instituto previsto no artigo 71 do Código Penal foi criado para beneficiar o crime ocasional ou eventual quando a gente, mediante mais de uma ação ou comissão, pratica 2 ou mais crimes da mesma espécie que, pelas mesmas condições de tempo, lugar, maneira de execução e outros semelhantes, os subsequentes poderão ser considerados como continuidade primeiro, aplicando-se a pena de um só deles, se idênticas, ou a mais grave, se diversas, aumentada em qualquer hipótese 1/6 a 2/3. Frise-se que, para essa incidência, além da necessidade de os crimes serem da mesma espécie, é imprescindível o preenchimento cumulativo dos requisitos objetivos, mesmo as condições de tempo, lugar, modo de execução e outros semelhantes. Esse objetivo, unidade de desígnio. Quanto ao fato 3, furto qualificado, é incabível o reconhecimento
da continuidade com os demais delitos ou dos majorados, pois que, embora se trate de crime do mesmo gênero, não são da mesma espécie, fator esse que por si só impede a aplicação do instituto. Em relação aos outros delitos, referente a 1, 2, 4 e 5, não obstante serem da mesma espécie, não preenche o restante dos requisitos exigidos na medida que foram praticados em cidades distintas, além de que o modo de execução também se difere. Fato 1 e 2 em São José dos Quatro Marcos, na residência das vítimas, fato 4 e 5 em Araputanga, em via pública. Ademais, o fato 1 ocorreu no dia 4 de maio de 2012, o fato 2 em 8 de julho de 2012, e os fatos 4 e 5 em 12 de junho de 2012. Denota-se que os dois primeiros fatos ocorreram com mais de 2 meses de diferença, de modo que não pode ser considerado o subsequente à vida como continuação do primeiro. Outro sim, o julgador singular reconheceu a continuidade delitiva entre os delitos relacionados aos fatos 4 e 5, haja visto que foram cometidos em idênticas condições na mesma cidade, que é Araputanga, no mesmo dia, 12 de junho de 2012, um delito em seguida do outro, em via pública e com subtração de motocicleta das vítimas. Sobre o tema, trago o entendimento passivo do STJ, que eu vou poupar da leitura, porque é matéria já conhecida dos nobres pares. Cito aqui julgados nesse sentido, de relatoria da ministra Tereza de Assis Moura, do STJ, e também do relator Félix Fischer, da quinta turma, e prossigo. Sendo assim, mantenho o reconhecimento e aplicação da continuidade delitiva somente em relação aos fatos 4 e 5, que foi lá na cidade de Araputanga, em via pública. Todavia, fixo a fração de aumento de 1/6 por se tratar de 2 crimes. Nos termos da jurisprudência pacífica do Tribunal Superior. Logo, considerando a pena aplicada de 6 anos de reclusão e 16 dias de multa, perfaz o total de 7 anos de reclusão e 18 dias de multa. Mantenho o concurso formal no tocante ao fato 2, tendo em vista que se trata de 6 vítimas distintas, bem como patamar de aumento de 1/3 da pena em respeito ao princípio não reformatio pejus, totalizando a sanção. O quanto de 8 anos de reclusão e 21 dias de multa. Diante de tais considerações, perfaz a reprimenda definitiva da operante Zaquel, no tocante a cada delito, o total de: fato 1, roubo majorado, 6 anos de reclusão, 16 dias de multa. Fato 2, roubo majorado em concurso formal, 8 anos de reclusão, 21 dias de multa. Fato 3, furto qualificado, 2 anos e 6 meses de reclusão e 12 dias multa. Fato 4 e 5, majorados em continuidade delitiva, 7 anos de reclusão e 18 dias multa. Fato 9, associação criminosa, 2 anos e 3 meses de reclusão. Ao final, considerando o concurso material e crimes, fixo a pena total do aludido acusado em 25 anos e 9 meses de reclusão em regime inicial fechado. Pagamento de 67 dias multa. Muito exposto, em dissonância com o parecer da doutora Procuradoria-Geral de Justiça, conheço das presentes apelações e no mérito, nego o provimento ao recurso do acusado Alexandre Martins Lima, mantendo a sentença condenatória nos exatos termos em que foi proferida. Ademais, dou parcial provimento ao custo do réu Zaquel Ferreira de Souza, a fim de que a sanção seja readequada nos termos em que foi imposta acima, perfazendo total de 25 anos e 9 meses de reclusão a ser cumprida em regime fechado, pagamento de 67 dias multa. É como voto. Coro, então, o voto do eminente desembargador Rondon, que foi o revisor desse voto. Igreja Câmara, eu recebi no meu gabinete o doutor defensor, que me entregou os seus memoriais, que foram lidos com muita atenção e cuidado. Examinando a tese esposada naquele memorial, eu tive acesso aos autos, e em que pese
a persistência e o brilhantismo da argumentação do doutor defensor, eu considerei que a prova existente nos autos é bastante convincente a respeito da participação do acusado Ezaquiel Ferreira de Souza quanto aos crimes em que ele pretende a absolvição por insuficiência probatória. Considero insuperável a fundamentação feita pelo douto relator quando se refere ao que disse a testemunha, investigador Edson, corroborando já o que dissera na fase inquisitiva. Edson disse que se tratava de uma quadrilha que, após a realização das interceptações telefônicas, foi possível identificar os integrantes da associação. Essa mesma testemunha constatou, nas investigações que fez, que quem indicava os locais para a prática dos crimes era o Ezaquiel. E quem residia na cidade de Sinop, e essa era a razão pela qual ele contribuía com a quadrilha, é porque ele era, os demais eram de fora e ele era de Sinop. De modo que quem tinha conhecimento da região onde os delitos eram praticados era o Ezaquiel. É sabido que o crime de associação criminosa, cada um dos envolvidos tem determinada a sua participação, cabendo ao Ezaquiel exatamente essas providências para se obter o sucesso na empreitada criminosa. Então, diante dessa constatação, eu, no que se refere ao recurso do Alexandre Martins Lima, eu nego o provimento, de acordo com o voto do relator, e quanto ao Ezaquiel Ferreira de Souza, eu dou parcial provimento, trazendo a pena para 25 anos e 9 meses, regime inicial fechado, pagamento de 67 dias multa, pelas mesmas razões expendidas pelo douto relator. É como voto, eminentes pares. Acompanhe. Excelência, só um instante, por favor, pela ordem. O senhor Ezaquiel, como eu disse aqui, ele encontra-se em liberdade já há um certo tempo. Em que pese entendimentos superiores com relação ao julgado em segundo grau, da possibilidade de decretação da prisão do réu, eu gostaria de suplicar a esta corte que mantenha o meu cliente em liberdade, pois ainda continuaremos em vias recursais para, quiçá, provar a tese defensiva, se possível. Eles têm cumprido as cautelares, comparece rigorosamente, não reiterou delitivamente novamente. STF, excelência. Eu aguardo o voto para recurso, excelência. Muito obrigado. Boa tarde a todos.
Então, anuncio o julgamento do habeas corpus 168.670/2016, na comarca de Santo Antônio de Bejer. Impetrante Dr. Lauro Gonçalo da Costa, paciente Marton da Silva Lisboa Júnior e da Inei Aparecida da Costa. Relator do desembargador Rondon, com a palavra. Qual que é da pauta, senhor? Aqui é o 16 da pauta complementar 1. Isso. É mais fácil o senhor trazer entrar. Ou ele vai se manifestar na semana que vem, ou na próxima semana. Então, não falou de outra. A gente aproveita essa convocação e nós estamos dispostos para a gente aproveitar. Só para fazer. Mas não está pronto, agora não, né? É lamentável, eu pedi para a nossa senhora agilizar e hoje eu cobrei dele, aí ele falou, não deu tempo fazer, não passou. É aquele caso do... Se o desembargador desembargador Rondon, se Vossa Excelência não se... Tá? Ah,
habeas corpus com pedido de liminar visando sanar constrangimento legal que padecem os pacientes Marlon da Silva Lisboa Júnior e Dainei Aparecido da Costa, tendo como autoridade coatora o juízo da 14ª Criminal da Capital. Alega-se que a constrição da liberdade dos pacientes constitui constrangimento ilegal, primeiro porque a situação em que se deram as prisões em flagrante não se amoldam a nenhuma das hipóteses do artigo 302 do CPP, a decisão em que se convolou as respectivas prisões em preventivo estaria desprovida de fundamentos idôneos, porque alicerçada em argumentos genéricos, ofensa ao artigo 93.9 da Constituição Federal. Postula-se ao final, in limine, a prisão em flagrante, o relaxamento da prisão em flagrante ou a revogação das custódias, decisão a ser confirmado no mérito. Documentos de folhas, liminar vindicada foi indeferida, mediante argumentos de folhas. Na oportunidade, determinei requisição de informações que estão nos autos. Procuradoria, em parecer do procurador Domingos Chaves, opinou pela denegação da ordem. É o relatório. Tem sustentação? Não. Parecer. Bom, eu vou parecer, né? Resumir isso. Pois não. Eu estou em consonância com o parecer ministerial, denegando a ordem, porque é o seguinte: o roubo é duplamente majorado e também há o crime de associação criminosa. Quanto à alegação de inexistência de flagrante, a alegação é improcedente, as prisões foram levadas a efeito nos termos do artigo 302.3 do CPP. Posteriormente, houve convolação em preventiva, portanto, eventual EIVA estaria superada. Quanto à outra tese, inexistência de fundamentos da decisão que se converteu as prisões flagrante em preventiva, improcedente, porque constata-se possibilidade de reiteração criminosa, as prisões preventivas se revelam necessárias, portanto, para garantia da ordem pública. Quanto à possibilidade de substituição por medidas cautelares diversas da prisão, impossível no caso, estão presentes os requisitos e pressupostos para o decreto da prisão preventiva, o que afasta automaticamente a substituição por cautelar menos rigorosa. Com essas conclusões, então, é que eu denego a ordem em consonância com o parecer. Como voto. De acordo, unanimidade, denegar a voto. A ordem, senhor, voto relator. Então, anuncio o julgamento do 18 da porta geral. É uma apelação criminal 157.683/2016, na comarca de Lucas do Rio Verde, apelante Wellington Gonçalves Dias e apelado Ministério Público. 18 da porta geral. Esse aqui tem a sustentação, tá bom? Só para frente. Igreja Câmara, crime de roubo, majorado pelo concurso de... duplamente majorado, a condenação é de 7 anos e 3 meses de reclusão, regime fechado. O apelante sustenta em síntese a insuficiência de provas para a condenação, considerando não ter nenhum envolvimento no crime a ele imputado, motivo pelo qual requereu a sua absolvição. O Ministério Público contrarrazoou, pugnando pela manutenção da sentença condenatória, e a doutra Procuradoria opinou pelo desprovimento do recurso. É relatório. Mantido. Mantido o parecer. Eu vou também... sintetizar o voto, lendo a emenda, acho que é o suficiente para o entendimento, mas se houver necessidade, eu leio o voto, né, justificando as razões do meu voto. Roubo majorado pelo emprego de arma e restrição de liberdade das vítimas, condenação. Resignação defensiva, absolvição por falta de prova.
impossibilidade, autoria e materialidade comprovadas, reconhecimento pelas vítimas, álibi não comprovado, portanto, recurso conhecido e desprovido. É assim que estou votando. Se houver necessidade, eu leio aqui as razões do desprovimento, né? Porque, mesmo porque as vítimas reconheceram, né? Então não há como. E a tese da defesa é justamente da falta de provas da autoria. E nesse caso não há como, né? Se a vítima reconhece que foi o réu, o autor ou um dos partícipes. Portanto, desprovido. É, Desmando Rondon fez a revisão. Está de acordo, né? Então, unanimidade, negar o provimento ao recurso. É, o próximo é habeas corpus 175.738/2016, da comarca da capital, impetrado do Dr. Ulisses Rabanero dos Santos, paciente F.C.A.S. É de minha relatoria. É o 38 da pauta complementar número 1. É, estupro de vulnerável, pretendia desconstituição da prisão temporária, decretada, pertinência, contexto fático probatório, que não se evidencia a imprescindibilidade da medida para o êxito das investigações. Perigo de liberdade não demonstrado, ausência de requisito previsto no artigo 1º, 1 da lei 7.960/89, medidas cautelares diversas suficientes para o caso, inteligência do artigo 282.319, do Código de Processo Penal, constrangimento ilegal evidenciado, ordem concedida para ratificar a liminar inicialmente deferida e em consonância até com o parecer da doutora Procuradoria Geral de Justiça. O parecer nesse mesmo sentido para concessão definitiva da ordem. De acordo? De acordo? Então... É, a unanimidade considera a ordem nos termos de voto do relator. É, e aqui está. Ah, já foi escrito agora. É, tá. Agora nós vamos para os PJ aí. Primeiro ou não? Doutor, não quer jogar as armas? Hã? As armas? O físico? Tá? Que são mais. É. Esse aqui é. Esse é falta de. Deixa aqui. Esse aqui. Se o senhor quiser juntar por aí. Tá. Eu vou até para. Posso então começar a jogar os meus aqui, Zimbardo Rondon? Se Vossa Excelência permitir, eu vou jogar os meus depois. Obrigado. Rapidinho. Primeiro, número 2 da. Bom, é tudo da pauta complementar número 1. Todos da pauta complementar número 1. Então, habeas corpus 158.556/2016, da comarca de Terra Nova do Norte, impetrante Ricardo da Silva Monteiro, paciente Fabiano Alex Arnold e Danilo de Oliveira Vieira. Eu estou denegando a ordem, é um crime ambiental, né? Denúncia recebida, pedindo trancamento da ação penal, alegando a atipicidade da formal da conduta. Uma matéria que tem que ser apurada em regular instrução, né? Portanto, estou denegando a ordem. De acordo? De acordo? Ok. Número 4. Habeas corpus 160.702/2016. Será que eu não pulei nenhum, não, né? Tá certo. Da comarca de Juscimeira, impetrante Deiver Almeida dos Anjos, paciente Walife Felipe Lopes de Carvalho dos Santos, tráfico de drogas, associação, esse aqui é um, não sei se o desembargador Rondon se lembra,
daqueles casos que não houve a devida fundamentação em que houve aquela distribuição equivocada por Vossa Excelência. Ah, sim. Lembra, né? Então, naquela mesma linha intelectiva, eu realmente constatei que não há fundamento para o decreto de prisão preventiva, portanto, configurado constrangimento ilegal e ordem concedida para, então, manter, deixando de colocar em liberdade, mesmo porque essa medida tinha sido adotada já anteriormente, né? Portanto, estou concedendo a ordem. Assim que estou votando. Concedendo de acordo? E deixando de colocar em liberdade? Não. Deixando de expedir o alvará, porque mesmo porque já estava... Ah, já estava. Exatamente. Já tinha sido libertado já, né? O 5. Habeas corpus 162.869/2016, com marca Itiquira, petrante Kleber da Silva Camargo e paciente Monize Regina Vieira da Silva. Tráfico de entorpecente, negativa de autoria, impossibilidade do exame na via eleita, excesso de prazo para a formação da culpa, inexistência de prova pré-constituída, ônus da impetrante, falha na suprimida pelas informações prestadas pela autoridade apontada como coator. Volente não conhecido. Não estou nem conhecendo, porque não juntou nada nos autos, como é que, né? Não tem como. O HC tem que vir regularmente instruído. De acordo? De acordo. 7. Habeas corpus 165.305/2016, com a Marca Tangará da Serra. Impetrante doutor Fernando de Cássio Melo e paciente Vitor Ferreira de Damasceno. Tráfico também ilícito de entorpecente. Prisional, insurgência da defesa, alegando carência de provas quanto à materialidade e autoria delitiva. Essa matéria, como já foi dito, não é o REIT, não é o meio adequado para conhecimento dessa questão. Portanto, constrangimento ilegal não visualizado, ordem denegada. 9. Habeas corpus 165.338/2016, da comarca da capital, impetrante doutora Marisa Rivarola Rocha. Paciente Eduardo Dias da Silva, também um crime de tráfico de entorpecente. Pretenso afastamento da natureza hediondo do delito, impertinência. Portanto, ordem denegada. 10. Habeas corpus 165.681/2016, do Comarca de Várzea Grande. Impetrante doutor Daniel Furlani Bernardinelli, paciente Francisco Alves de Souza, homicídio doloso na direção de veículo automotor. Pretendida desconstituição da custódia, sustentada ausência de fundamentação idônea na decisão da prisão, na decisão que mantém a prisão. Ato decisório que se reporta o fundamento lançado em decisões anteriores, portanto, ordem denegada. 12. Habeas corpus 166.185/2016, do comarca de Água Boa, impetrante doutor José Renato de Moraes, paciente A.A.O. Estupro de vulnerável, pretendida desconstituição da custódia preventiva, impertinência, necessidade de garantia de ordem pública, conveniência da instituição. Gravidade concreta do delito devidamente demonstrado, édito prisional devidamente motivado, portanto, ordem denegada. 13. Habeas corpus 167.795/2016, com ar de sorriso, impetrante doutor Sérgio Reis de Oliveira, paciente Alessandro da Silva Aguiar, homicídio qualificado. Flagrante convertido em preventiva, greve dos agentes penitenciários, audiência de instrução redesignada, aplicação, alegação de excesso de prazo, inocorrência, dilação processual justificada, portanto, ordem denegada. Se tiver não estiver de acordo, por favor, me avise. Todos
Habeas Corpus 168-408-2016, comarca de Rosário Oeste. Impetrantor Roberto Eurípides da Silva Júnior, paciente L.V.S. Condenação pela prática de crime de estupro, concedido ao paciente direito de recorrer em liberdade. A ausência de interposição de apelo e resignação defensiva. Nulidade referente à intimação da sentença subsistente. Ah, esse caso aqui, realmente ele foi intimado. Né? Ele foi intimado. Só que, de acordo com aquele, o item 7.14.2 da Consolidação das Normas da Corregedoria Geral de Justiça do Estado do Mato Grosso, no ato da intimação do réu, é obrigatória a indagação a respeito do interesse em recorrer ou não da sentença. E não foi observado esse requisito. Né? Simplesmente intimaram. Ele assinou, pôs a data, assinou. A defesa também foi intimada e deixou transcorrer o prazo. E agora ele está dizendo, não, eu pretendo sim recorrer da decisão. Então, eu estou concedendo a ordem para reconhecer a nulidade do trânsito em julgado da condenação e de seus atos consecutários, em especial a determinação da expressão de mandado de prisão, para que ele seja, então, oportunizado, né, de acordo com esse item 7.14.2 da Consolidação das Normas da Corregedoria, indagar-se de se ele pretende ou não recorrer. Daí, então, começa a fluir o prazo do recurso. Defensor da TIA, senhor? Esse caso, não, esse aqui é defensor constituído. Esse, o impetrante é defensor constituído. Na época, não sei se era defensor da TIA, na ocasião da intimação, né? Aí eu não... Habeas Corpus é o 15 da porta complementar. Habeas Corpus 168-620-2016, comarca de Nortelândia. Impetrando a doutora Tânia Luzia Viseu Fernandes, defensora pública. Paciente Joacás de Jesus Santos. Roubo circunstanciado pelo concurso de agentes, associação
criminosa e corrupção de menores. Prisão em flagrante primitiva, convertida em preventiva, ilegalidade da prisão em flagrante, ausência de quaisquer das hipóteses previstas no artigo 302 do Código de Processo Penal. Suposta ilegalidade superada em razão da superveniente convolução da prisão em prisão preventiva. Alegada ausência de motivação válida acerca dos pressupostos da custódia cautelar, bons prejudicados pessoal, etc, etc. Ordem denegada. Habeas corpus 169.562/2016, comarca de Campo Novo, Parecis. Petrana, doutora Marinalva Ramos Rodrigues, paciente Margarete de Oliveira Dantas, tráfico de entorpecente, custódia preventiva mantida na sentença condenatória, apelação interposta, retorno dos autos para a primeira instância para apresentação de contrarrazões pelo correu. Alegado excesso de prazo da prisão da paciente, não ocorrência, contrarrazões apresentadas, feito que apresenta regular tramitação, portanto, ordem denegada. 20. Habeas corpus 169.988/2016, comarca de Sinop, crime de estupro e roubo majorado em continuidade deletiva, manutenção da prisão preventiva, inconformismo, alegada ausência de requisitos legais, improcedência, custódia cautelar devidamente fundamentada, alegação de excesso de prazo na formação da culpa, tese superada pela prolação da sentença, portanto, ordem denegada. 21. Habeas corpus 170.032/2016, comarca de Cáceres, doutor Everaldo Batista Figueira Júnior, paciente Amarildo Gomes de Arruda, porte ilegal de arma de fogo de uso restrito, sentença condenatória, negado direito de recorrer em liberdade, pedido de alteração do regime imposto, teratologia não evidenciada, decisão aparentemente fundamentada de forma idônea e amparada nos dispositivos legais, sustentada a invalidade da motivação exarada para manutenção da prisão preventiva, insubsistente, agente reincidente que permaneceu enclausurado, né, todo o recurso do processo, portanto, ordem denegada. 24. Habeas corpus 170.772/2016, comarca de Juscimeira, doutor Francisco de Carvalho e outros, impetrante, paciente I.O.A. Estupro de vulnerável, édito prisional, indignação da defesa, sustentando não preenchimento dos requisitos autorizadores do previsto no artigo 302 do Código de Processo Penal, pertinência, fundamentos inidôneos, perigo libertatis não evidenciado, possibilidade de aplicação de vínculo contra adverso da prisão, portanto, ordem concedida em consonância com o parecer ministerial. Está aqui, ó. Pela concessão da ordem, haja visto o caráter genérico das fundamentações utilizadas. Eu estou acompanhando o parecer ministerial. É. Paciência. 24, portanto, tem que expedir a vara de soltura. Compete para expedir a vara de soltura. 24, tá? Não vai pedir isso também. A maior parte, 95%. Verdade? Pode haver alguma outra divergência? Bom, habeas corpus 170.808/2016, Comodoro. Impetrando o Dr. Carlos Wagner Gobate de Matos, defensor público. Paciente Reniferson, não sei se assim pronuncia, Neves da Conceição. Violência doméstica e familiar contra a mulher, determinação judicial de comparecimento ao programa educacional. Ele não quer participar desse programa educacional. Acho que isso não é coisa que se deve inserir no texto, né?
Portanto, estou denegando a ordem, porque não vejo por que não participar desse programa educacional, né? Com isso que realmente é preciso. É. Bom, 26, habeas corpus 170.842/2016, da comarca de Arenápolis, impetrando a doutora Tânia Liseu Viseu Fernandes, defensora pública, paciente Leandro Gonçalves Borges. Tentativa de homicídio qualificado, prisão em flagrante convertida e preventiva, pretendia absolvição sumária do paciente, alegada escudê de ilicitude da legítima defesa, impossibilidade, pleito incompatível com a estreita via do habeas corpus, pretendida revogação da custódia cautelar e fixação de medidas diversas, alegada desnecessidade da medida, a última rácio, acolhimento, insubsistência das hipóteses previstas no artigo 312 e 313, aplicação dos medidas cautelares do artigo 319, ordem concedida em dissonância com o parecer. Tá. De acordo? Esse voto. Depois você me pede, 26. Isso é 26. 24 e 26, que eu vou precisar. É só por causa das medidas. 24 que também, né? Resolver. Ah, esse aqui eu vou passando para vocês também, né? Tá. Agora o 28. Habeas corpus, 171.250/2016, comarca de São Félix do Araguaia. Impetrando Diego Maiolino Montec e outros. Paciente Cícero Paulo Fontes da Luz. Homicídio qualificado, consumados e tentados. Corrupção de menores, prisão temporária com vítima preventiva, alegação de ausência de pressupostos, não vislumbrado, portanto, ordem denegada. 30. Habeas corpus 171.420/2016, com ordem de Várzea Grande, doutor Jonatas Peixoto Lopes, eu impetrante, e paciente Gonçalo Licínio Campos e Silva. Lesão corporal qualificada, violência contra a mulher, insurgência da defesa, que alega ausência de fundamentos a justificar a necessidade da medida, pertinência, motivação insuficiente, prevalência do princípio da proporcionalidade, possibilitando a aplicação de medidas cautelares alternativa à prisão, ordem concedida. 32. Habeas corpus, 172.830/2016, comarca de Rondonópolis. Doutor João Batista Borges Júnior, paciente Cleiton Soares Cardoso. Homicídio qualificado, manutenção da prisão preventiva, insurgente da defesa, alegando carência de fundamentação, insubsistência, perigo de liberdade devidamente demonstrado, portanto, ordem denegada. 33. Habeas corpus, 173.032/2016, comarca de Campo Verde. Repetendo, Gustavo Soares Bonifácio, paciente Edson Ferreira de Souza. Homicídio qualificado e porte ilegal de arma de fogo de uso permitido, decisão que manteve a custódia, a defesa se insurge, aduzindo carência de fundamentação, insubsistência, perigo de liberdade se evidenciado, portanto, ordem denegada. 35. Habeas corpus 173.285/2016, da comarca de Várzea Grande. Petrano Dr. Nelson Pedroso Júnior, paciente A.C. Estupro de vulnerável, prisão temporária, insurgência da defesa, alegando ausência de justa causa para a adoção da medida, pertinência, decisão carecedora de fundamentação idônea. Portanto, ordem concedida. Esse aqui não sei. Em consonância com o parecer ministerial também. É. Concessão da ordem. É, é porque... É porque a coisa é aberrante, é gritante. Habeas corpus, 173.773/2016, da comarca Primavera do Leste. Petrano doutor Vinícius Manuel e paciente Robson Matias Corrêa Carvalho de Souza. Crime de latrocínio,
ético prisional e resignação da defesa, aduzindo carência de fundamentação idônea a consubstanciar decreto prisional, subsistência, acusado dado como foragido, sem esgotar todas as diligências disponíveis para sua localização, fuga presumida, periculosidade do agente destacada, sem indicação de elementos concretos para consubstanciá-la, manutenção da credibilidade da justiça, argumentação notoriamente inidônea, perigo de liberdade não evidenciado, ordem, portanto, concedida em definitivo, em a manifestação da procuradoria pela prejudicialidade. Porque ele substituiu a prisão por a preventiva pela domiciliar. De modo que ele encontra-se respondendo processo em liberdade. Não, não. Aí não é liberdade. Não é liberdade, né? Ele entendeu que é caso de prejudicialidade, mas não. Eu entendo que aqui, realmente, o caso aqui não tem fundamento. Até eu posso ler aqui, de modo rondão, se Vossa Excelência entender. Pertinente, eu leio só um trechinho aqui para justificar, né? Ele diz assim: como se vê, o réu não foi encontrado para citação no endereço declinado dos autos, evadindo-se de si da culpa, de modo que a sossegação é necessária, ainda que para garantir a aplicação da lei. Outro sim, a imperiosidade da medida se faz necessária por conveniência da instrução, que se arrasta mais de 3 anos desde a data do recebimento da denúncia. De outro viés, o elemento viável exigido pela lei para a decretação da prisão preventiva também se encontra presente, no caso de comente, em especial a garantia da ordem pública, a qual visa acelerar, cautelar o meio social e a própria credibilidade da justiça. Cumpre registrar que o imputado, o crime imputado acusado, reveste de excepcional gravidade. Eles não falam aqui, ó, que deve ser decretada em especial a garantia da ordem pública, a qual visa cautelar o meio social e a própria credibilidade da justiça em face da gravidade do crime e sua repercussão. Não tem fundamento nenhum. Me desculpe, mas não dá. Não dá para dizer que está fundamentada a decisão, né? E aí, depois aqui, ó. Também não comporta aplicação de medidas cautelares, pois além de revestir de alta gravidade, foi cometido de forma de violência contra a pessoa. Também não dá, né? Então, por esses fundamentos é que eu estou concedendo a ordem em definitivo, né? Que eu tinha definido a liminar, revogando então a prisão preventiva imposta ao paciente. Assim que estou votando. Habeas Corpus 174.897/2016, comarca de Rondonópolis. Petendo a doutora Thelma Aparecida Garcia Guimarães e paciente Hermes José da Silva. Tentativa de homicídio no âmbito doméstico, aduzida à ausência de provas, quanto à materialidade delitiva, em matéria a ser apurada em regular instrução, não conhecido o RIT nessa parte, carência de fundamentação, intento em subsistência, recalce trânsito do paciente na prática de crime da mesma natureza. Portanto, ordem denegada. 39. Habeas Corpus 176.910/2016, comarca da capital, petrana doutora Simone Campos da Silva, defensora pública, paciente Admirso Araújo Coutinho Júnior. Tentativa de latrocínio, pretende revogação da prisão imposta, superveniente de decisão que ele concediu a liberdade provisória, portanto, determinou a expedição de contramandado em seu desfavor. Parcialmente prejudicado, mérito, requerido reconhecimento da nulidade da decisão que determinou a produção antecipada de prova, subsistência. Deciso carente de fundamentação idônea a demonstrar. É que são dois réus nesse caso aqui, dois réus.
Aí ele falou, eu vou instruir também em relação ao administro, porque ele foi citado por edital e foi declarado revel. A prisão preventiva que ele tinha decretado revogou, né? Porque ele foi encontrado, então houve por bem revogar. Então nessa parte eu estou julgando prejudicado. Mas a parte da produção antecipada de prova eu não vejo que necessidade, porque ela tão somente se justificou porque ele vai instruir do outro réu também, só por causa disso. Né? Então, não tem justificativo. E a questão já é simulada, dizendo que há necessidade, salvo quando demonstrado o perecimento, né? da prova que se pretende produzir pelo Ministério Público. Aí sim, justifica a produção antecipada de prova. Mas fora dos casos, simplesmente para aproveitar a instrução do outro, do correu, aí, né? Não há, eu não vejo razão. Então, concedendo a ordem nesta parte. 40. Habeas Corpus 177-864-2016, comarca de Barra do Garças, petrante Dr. Hugo Leonardo Bonfim Fernandes, defensor público, paciente Pablo Teixeira da Silva, tráfico e ilícito de entorpecentes, ilícito ético prisional, a defesa alega carência de fundamentação, improcedente, perigo libertário devidamente demonstrado, gravidade concreta dos fatos pela apreensão de mais de 17 quilos de maconha apreendida em poder do paciente, portanto, ordem denegada. De acordo. Vamos terminar com a preliminar do Durão e o subdesembargador Rondão. Bom, agora vamos para os HC do desembargador Rondão. Da complementar número 1. Todos da complementar número 1. Começando então pelo HC 155-392-2016, comarca de Cotriguaçu, impetrando o Dr. Carlos Morelli Ferreira Oliveira, pacientes Ronaldo de Souza Gomes, Romário de Souza e Wesley Fernandes Nascimento. Com a palavra então, do Oswaldo Rondão. Senhor presidente, eu peço permissão a Vossa Excelência para que eu mesmo faça o anúncio. Porque assim eu entendo que a gente vai mais rápido. Pode ser? Muito obrigado pela delegação. Então, quanto ao 1 da pauta complementar, HC 155-392-2016, estou denegando a ordem. O 3, HC 160-288-2016, estou denegando a ordem. O 6, 163-133-2016, estou denegando a ordem. O 8º, HC 165-329-2016, em dissonância com o parecer, conheço, mas denego a ordem. O 11º, 165-924, em consonância com o parecer, denego a ordem. O 16 da pauta, 168-670-2016, denego a ordem. O 17,
Em consonância com o parecer, denego a ordem. O 18-169-286, denego a ordem. O 22-HC-170-092-2016, extingo parcialmente o RIT, especificamente contra a tese de fundamentação inidônea do decreto preventivo, sem resolução do mérito, por ausência de interesse processual. Rejeito. Essa é uma preliminar de extinção parcial. Tem uma outra preliminar de nulidade que eu estou rejeitando. Então, a conclusão do voto é o seguinte: rejeito a preliminar arguída pela PGJ, extingo sem resolução do mérito parte do RIT contra a tese de fundamentação inidônea do decreto preventivo por ausência de interesse processual. Quanto às teses remanescentes, em consonância com o parecer, rejeito a preliminar de nulidade arguída pelo impetrante, denego a ordem. Entenderam? Rejeito os preliminares, certo? E denego a ordem. O 23, em consonância com o parecer, denego a ordem. O 27-171-042, denego a ordem. O 29-171-279, denego a ordem. O 31-171-914, denego a ordem. O 34-173-090, denego a ordem. O 41 são embargos de declaração. Eu estou acolhendo os embargos de declaração a fim de integrar o acórdão com a fixação em prol do advogado Thales Rezende Lange de Paula, 5 URHs, Unidade Referencial de Honorários, a título de honorários pela apresentação de razões no recurso correlato. Via de consequência, determina a Secretaria da 2ª Câmara a expedição da certidão de arbitramento de honorários advocatícios. Então, é acolhimento dos embargos e determinação de expedição de certidão de arbitramento de honorários. O 42, embargos de declaração também, 150-437, estou acolhendo a preliminar arguida pelo Ministério Público e rejeitando os embargos. Desembargador Rondon, número 1, não pode complementar 2. Pauta complementar 2, HC 1 da pauta, HC 155.711. Denego a ordem em consonância com o parecer. Só tem 1. Ué? Acho que tem 8. 3 e 8 ainda, não tem? Tem 8 também. Gente, não julgou eles? Não sei. É, velho. Julgamos? Ué, foi julgado já? Não. Foi não. Não? Não. Então vai lá, o 3. 3. O HC 168.986. O 3? Não, não. Número 1. 155.711. Já foi. Ah, esse já foi. E o 8 é 175.315. 175.315, estou concedendo a ordem em favor do Everton e revogando a prisão preventiva. Well, então, Kenny Flor do Nascimento. Tá certo. Tá. Bom, agora vemos meus da 2, número 2, da pode complementar 2. O número 2, ordem denegada, tá certo? Essa conta, né? Ordem denegada. O 4, também ordem denegada. O 5, ordem denegada. 6, também parcialmente concedida. Tão somente por colocar o paciente em liberdade, fixando, todavia, as medidas cautelares capacitadas que devem ser especificadas pelo juiz ACO quanto ao modo de cumprimento, quando necessário, a exemplo da fixação de horário de recolhimento domiciliar. Portanto, quanto a isso aqui é de acordo em dissonância com o parecer, porque o parecer pela denegação da ordem, né? Estou parcialmente considerando para mandar expedir a vara de soltura
estabelecer então as cautelares, né? Suspensão. Ah, esse caso aqui, vamos ver aqui. Ah, esse aqui não é aquele caso do. Assim que eu estou votando. Agora, esse caso até é um caso de atropelamento. Ele estava embriagado, atropelou essa pessoa e ficou no capô do carro. E ele continuou na fuga, né? Tentando fugir. Mas aqui a questão não é nem pela. O magistrado se baseou na gravidade do delito. Realmente é um caso de extrema gravidade, indiscutivelmente. Mas a gravidade em si não justifica a prisão preventiva. Há necessidade da fundamentação, né? Da necessidade da custódia preventiva. E aqui o magistrado apenas faz o relato do que aconteceu e diz que o fato é grave e, portanto, deve-se manter a prisão do cidadão. Não houve fundamentação nenhuma a não ser a demonstração do fato tido, né, como delituoso. Portanto, entendo insuficiente, né, para a manutenção da prisão, e por essa razão é que estou concedendo a ordem para que em liberdade ele possa responder, mas estabelecendo as cautelares, ou seja, suspensão da permissão ou da habilitação para dirigir veículo automotor, ou ainda a proibição de sua obtenção se não tiver comparecimento mensal em juízo. É para justificar suas atividades, proibição de ausentar-se da comarca onde reside, manutenção de endereço atualizado, comparecimento de todos os atos judiciais, proibição de manter contato com a vítima, recolhimento domiciliar no período noturno e nos dias de folga, cumprimento das demais medidas cautelares eventualmente fixadas pelo juiz do acórdão. Foi assim que estou votando. Desembargador Pedro. Sim. Vossa Excelência não considera a gravidade em concreto da própria conduta culposa aí? O cara atropela a vítima, ao invés de parar e prestar socorro, com a vítima em cima do capô do carro dele, ele continuou fugindo? É. Foi isso que aconteceu? Foi isso que aconteceu. Exatamente. Então, eu peço vênia à Vossa Excelência, mas eu vou pedir vista, quero examinar melhor essa decisão do juiz, para ver se realmente ele não deixou nas entrelinhas demonstrada a necessidade da custódia. Perfeito. Então, esse aqui adiado. Vossa Excelência aguarda? Aguardo. Então, é adiado. Agora, nós vamos para o 7. Habeas Corpus 173.579.2016, com a marca de Jucimeira. Petrana, doutora Milena, deve ser Milena Cristina Martins dos Santos. Paciente Jonatas Machado de Melo, tráfico de entorpecente, alegada insubsistência da acusação, impertinência, necessidade profunda, impulsão no contexto fato probatório, inviável na via estreita do mandamus, sustentada desnecessidade da prisão, em decorrência da motivação, sustentada desnecessidade da prisão, motivação inidônea,
nesse caso, procedência, ausência de comprovação em elementos concretos acerca da efetiva necessidade da prisão cautelar, bons predicados pessoais sopesados, presunção de inocência que deve prevalecer dada a abstratividade da decisão de primeiro grau, portanto, ordem concedida. É, nesse caso aqui, em consonância com o parecer da douta Procuradoria de Justiça na pessoa do Dr. Domingos Sávio de Barros Arruda. Ele também opina nesse mesmo sentido. Ordem concedida. Então, agora nós vamos para o PJI. PJI. Esse aqui vem para cá. Agora nós vamos para o PJE. Vamos começar então pelos meus. Primeiro é o 1. Acho que está tudo aqui nesse 1. Tá. Bom, é o HC impetrado em favor de Márcio Batista, apontando como autoridade e coator o juiz da vara criminal com Marco Primavera do Leste. É crime de tráfico e a alegação é de que os fundamentos são genéricos, pautados na garantia da ordem pública, e não foi constatada nenhuma ilegalidade quanto à fundamentação, portanto, estou. Pelo contrário, aqui está. O parecer pela denegação, eu em dissonância estou concedendo a ordem, né, com a seguinte emenda. Verificada a fragilidade dos fundamentos utilizados para a decretação da prisão preventiva, baseada na gravidade abstrata do delito, em divagações quanto às suas consequências para a sociedade, desume-se que a manutenção da Constituição cautelar não se mostra medida imprescindível, normalmente quando a quantidade da droga apreendida não for apta a consubstanciar a maior reprovação da conduta e a aplicação das medidas cautelares diversas da segregatória reveladas suficiente para a adequação do caso intestino. O caso é de 9,94 gramas de cocaína, próximo de 10 gramas de cocaína. Portanto, estou concedendo a ordem por falta de fundamentação do decreto de prisão preventiva. É o primário, certo? É, exatamente. Então, tá. 2. HC, impetrado em benefício de Anderson Crema, onde está o nome dele? Não aparece. Ah, não aparece? Né? É uma beleza, não aparece. Esse aqui é do Rondon, né? É. Ué, por que está no número 2 aqui? Bom, depois eu vejo. Anderson Crema Gonçalves, apontando como autoridade, com ator, juiz da vara única na comarca de Juscimeira. Também aqui alega-se decisão judicial genérica e coletiva, em que todos os investigados foram colocados no mesmo balaio, sem fundamentação, em mísera linha, qual a necessidade da custódia cautelar de cada um. Analisando o pedido de liminar, isso foi deferido. A Procuradoria opinou pela concessão da ordem e nessa mesma linha estou concedendo a ordem definitiva para confirmar a decisão liminar. Assim que estou votando.
Número 3. É? Número 3 não. HC Benefício de Thelma Matias de Almeida. Até um dia. Thelma Matias de Almeida, apontando como autoridade coator, o juiz da terceira vara criminal da comarca de Juína. Aqui é um caso de prática em tese de crime de homicídio qualificado. E a arguição da defesa é que a fundamentação para justificar a necessidade da adoção da medida coercitiva é manifestamente inidônea, especialmente porque não se trata de um modus operandi contumado, e sim de um fato isolado e trágico. E eu analisando não vi nenhuma ilegalidade, portanto estou denegando a ordem, mantendo o decreto prisional em desfavor da vida paciente. Habeas corpus. Em favor de Leórgenes Antônio Silva de Oliveira, apontando com o juiz, com a autoridade coator, juiz da 5ª Vara de Sorriso, está preso preventivamente por infringir o artigo 147 do Código Penal, tendo em vista que teria ameaçado seu convivente. A liminar foi indeferida e a Procuradoria opina pela denegação. Estou denegando porque já houve uma reiteração, né, delitiva. Necessidade de descumprimento de medidas protetivas impostas e pós-autorizadora, então, da segregação cautelar. Presença, custódia justificada e necessária. Portanto, estou denegando a ordem. Apesar da... não ser um simples crime de ameaça, né? Mas... tem que pensar mal um pouco. É verdade. Agora... é verdade. Agora nós vamos para o pedido impetrado de benefício José Hilton de Júlio do Nascimento. O juízo apontado como coator é da 1ª Vara Civil, na comarca de Comodoro. O crime é de estupro de vulnerável. E eu estou, portanto, uma vez demonstrada a necessidade de garantia da ordem pública, até em decorrência da reiteração criminosa, temor da vítima em razão das ameaças em tese proferidas pelo paciente, estou mantendo, então, a Constituição, denegando a ordem. Esse HC impetrado em benefício de Bena Martins de Castro, Lucas Silva de Castro e Benildo Silva de Castro. O juiz apontado com coator da 5ª Vara da Comarca de Alta Floresta. Segundo a defesa, a Constituição, a fundamentação, melhor, carece de motivação idônea, com alusão a termos genéricos. No entanto, eu não vislumbrei nenhuma hipótese arguída pela combativa e defesa e estou denegando a ordem, em consonância com o parecer ministerial. E, finalmente, do PJE, o HC impetrado em benefício de Marcos Prel, o juiz coator apontado é da 2ª Vara Especializada de Violência Doméstica contra a Mulher, na comarca de Cuiabá.
e estou concedendo a ordem, né, em consonância com o parecer ministerial, que eu venho também pela concessão da ordem. Nossa, o senhor está muito Eu não sei como é que está pautado isso, mas aqui para mim é o número 2, é o 100-3269-91-2016. Esse eu estou denegando a ordem. O paciente é Anderson José de Moraes. O seguinte é o 100-3484-67-2016. Em consonância com o parecer, estou ratificando a liminar e concedendo em definitivo a ordem. O 7 é o HC 100-4285-80-2016. Contra o parecer, estou concedendo a ordem em favor de Elisângela Souza Santos e determinando a expedição de alvará de soltura. Não entendi, excelência. Não estou entendendo. Está concedendo um agora, né? É. Ao Ministério Público. É, isso, em desacordo com o parecer. Eu vou ter que abrir aqui, excelência. Faz questão? O último é o 100-4012-04-2016. É esse? Muito bem. Estou denegando a ordem em consonância com o parecer. Thank you.
Bom, então. Ele está de acordo. Mas elas precisam anotar, né? Ó, o 3 da Porto Gel é a apelação 114.684-2016, Campo Novo de Parecis. Recurso conhecido e desprovido. 4. Apelação 130.541-2016, Primavera do Leste. Apelo desprovido. 5. E eu preciso das papelares. Já foi jogado, já tá. Jogou tudo. Bom, 5. Apelação 139.079-2016, capital. É, recurso desprovido com providência de ofício. Né? Tá vendo aí, né? 7. Apelação 141.063-2016, capital. Recurso conhecido e desprovido. 8. Apelação 145.848-2016, Alto Garaguaia. Recurso. Desprovido com providência de ofício. 9. Apelação 145.953-2016, Comarca de Angra da Serra. Apelo desprovido. 10. 147.030-2016, capital. Apelo conhecido e desprovido com providência de ofício. 11. Apelação 149.280-2016, Alto Araguaia. Recursos desprovidos. 149.302-2016, Comarca de Várzea Grande. Apelo conhecido e desprovido. 13. Apelação 151.516-2016, Sinop. Recurso conhecido e desprovido. 14. Apelação 152.006-2016, Comarca de Várzea Grande. Recurso parcialmente provido para fim de readequar a pena ao patamar de 6 anos de reclusão, regime semiaberto. 16. Apelação 154.248-2016, Comarca de Lucas do Rio Verde. Recurso desprovido. 17. Apelação 156.651-2016, Comarca de Várzea Grande. Recurso parcialmente provido. 19. Apelação 158.942-2016, Comarca de Rondonópolis. Recurso conhecido e desprovido. 20. Apelação 159.569-2016, capital. Desprovido. 21. Apelação 162.298-2016, Jaciara. Declarada extinta a punibilidade da usina Pantanal de Açúcar e Álcool Limitada, de Álvaro de Oliveira Monteiro, José Alexandre de Oliveira, de Aero Agrícola Boa Safra Limitada, José Carlos de Souza e Dionis Alencar Ganzer, contra a acusação do crime do artigo 33 da Lei 9.605/98. E, por conseguinte, julgo prejudicada a análise do recurso interposto pelo assistente de acusação.
É assim que estou votando. É, ou seja, aqui é caso de acolhimento da preliminar. De ofício, né, reconhecendo a ocorrência da prescrição da pretensão punitiva estatal pela pena máxima aplicada em abstrato, né? Sentença absolutória, lapso temporal transcorrido entre o recebimento da denúncia, portanto, análise do mérito prejudicada, tá certo? Então, é reconhecimento de prescrição da pretensão punitiva de ofício, no caso aqui. 23, e o último, recurso de sentido estrito, número 154-476-2016, da comarca de Alta Floresta, recorrente do Ministério Público e recorrido Fábio Júnior da Silva. Homicídio simples, ocultação e vilipêndio de cadáver, sentença de pronúncia e resignação ministerial, pleito pela inclusão das qualificadoras, motivo fútil suficientemente demonstrados, circunstâncias que encontrem respaldo na prova produzida nos autos, necessidade de submissão ao crivo da corte leiga, emprego de meio cruel, ausência de indicativo da sua ocorrência, vítima decapitada após a morte, exclusão do crime de vilipêndio a cadáver por inexistência de indício mínimo. Recurso parcialmente provido para pronunciar o acusado, Fábio Júnior da Silva, pela prática dos crimes de homicídio qualificado pelo motivo fútil e destruição e ocultação de cadáver em concurso material. É assim que estou votando. Dando, então, parcial provimento ao recurso ministerial. Ok? Portanto, encerrada a nossa pauta. Né? Agora vem a pauta do desembargador. Ainda tem o desembargador Rondon, desculpe. Pauta geral. 6 da pauta geral. Apelação criminal 140.599/2016. Consonância com o parecer, rejeita preliminar, nega o provimento. E o 22, que é um rese. 153.107/2016, contra o parecer, nega o provimento. Tem mais dois? Esse é o Ministério Público pela. Quais são os dois? Ah, esse é o 23, né? 23, né? Negou. 22 e o 6. É, 22 e 6. 22, então, você está denegando, né? 22, estou negando o provimento. 22, né? É. Tá. 24. 24. É, recurso de 158-484-2016. 484-2016. E o outro qual que é? 153-193-2016. 153-193. 153-193. Isso. 2016, já vou pedir lá. É, só um minutinho. Marcos Leis. Não está aqui, não.
Benedito Martins de Siqueira. Anota aí. 158484, 2016. Está faltando voto aqui. Não, é do Primos. E 153193, 2016. 153193, 2016. Bem rápido, que o senhor está dependendo de mim para encerrar a sessão. Obrigado. Nada mais havendo, declaro encerrada a presente sessão. Muito obrigado a todos. Uma boa tarde. Pois é. Ué, foi rapidinho, né? Bom, se você. Thank you.
Está ali. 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 Está